Seguinte, galera, como ontem não teve vídeo, hoje eu vou tentar postar dois. Esse aqui no horário do almoço e depois outro no finalzinho da tarde, beleza? Vamos lá, então, hoje eu vou falar sobre uma postagem que eu fiz no grupo A Esquerda versus Direita a respeito do emprego, né? Que os neoliberais veem o mundo de um jeito, quando a realidade é outra. E muita gente contestou falando: ah, é necessário que o empregado, né, a pessoa que está procurando emprego, tenha qualificação. Ah, se ele for qualificado, ele não vai ficar desempregado, e X, Y, Z, e ignora o fato matemático de que existem mais desempregados do que vagas de emprego. Ou seja, por mais que todo mundo seja qualificado, é questão matemática, meu amigo. Sinto muito, se você não entende matemática, aí, pô, volta lá pro ensino médio. Ensino médio não, desculpa, ensino fundamental. Entendeu? Tipo, 14 milhões menos, né? Não, desculpa. Tipo, 100 milhões de vagas menos 14 milhões de emprego, de desempregados, dá um número negativo, fica em déficit. Ainda vai ter mais desempregados. E é bem legal isso, porque o Marx fala dessa situação e ele caracteriza isso como ideologia. Para Marx, ideologia é isso, é uma falsa percepção da realidade. Então essa galera que está falando que se o empregado for qualificado ele vai ter emprego, esse cara é uma pessoa ideóloga, ele é uma pessoa que está trabalhando uma ideologia, uma falsa percepção da realidade, porque as condições materiais do mundo não te dão os números de vagas de emprego que seriam necessárias. Cara, é muito louco isso, né? O Marx escreveu isso há mais de 200 anos e ainda assim as pessoas fazem, né? É muito bizarro. E antes que falem, tá, eu não sou marxista, mas é inegável a crítica que o Marx faz à ideologia, é estudada até hoje nas academias por causa disso. E é isso aí, galera, tá? Vídeo rapidão, que esse aqui vai só pra hora do almoço. Ah, não, desculpa, teve o Odinilson também, que ele comentou, e ele falou do medo do receio, né, do medo de empreender. Ah, se mais pessoas empreendessem, não teria tanto emprego, tanto desemprego assim. Também é uma ideologia, também é falsa percepção da realidade. Por quê? Se você tem 14 milhões de desempregados, significa que o consumo está em baixa. E eu não sei se alguém sabe como é que funciona o capitalismo. O capitalismo funciona assim: você tem um produto para vender, você precisa ter alguém para comprar. É simples, tá? Um x1. O problema é o seguinte: a demanda por produtos, por compra, por consumo, está em baixa no Brasil. Muita gente fala: ah, o governo Temer reduziu a inflação. É mentira, cara. É mentira, é mais uma ideologia. É mais uma falsa percepção da realidade. Não foi o governo Temer que diminuiu a inflação. Foi o alto número de desempregados. Se ninguém consome, ninguém compra. E aí é óbvio que o preço vai baixar. E é óbvio que as pessoas que querem empreender vão se sentir desestimuladas. Por quê? Porque não tem consumo, cara. A única coisa que faz aumentar o emprego no livre mercado seria o consumo. E aí é que tá o porquê Keynes fala que em época de crise o governo tem que contratar pessoas para cavar buraco e tapar buraco. Porque aí o governo vai criar artificialmente uma demanda por empregos. Esse emprego vai estimular o consumo e vai fazer a roda do capitalismo girar de novo. Cara, sei lá, esses caras parece que não entendem. É o básico do básico, cara. Oferta e demanda. Oferta de emprego e demanda de trabalhadores. Mano, você é... Deixa quieto, tá? Valeu, valeu. Valeu, valeu, galera. Até a próxima aí. #PDIsSaí.